o oitavo filme de Quentin Tarantino. Os Oito Odiados. Capítulo 1. Última diligência para Red Rock. Aí tem lugar para mais um? Quem é você? E o que aconteceu com eles? Eu sou o Major Marquis Warren, ex-oficial da cavalaria. E hoje eu trabalho para a lei. Quero levar esses sem-vergonhas para a justiça. Tem a papelada deles aqui no meu bolso. Vai levar eles para Red Rock? Acho que é para onde você está indo, né? É. Essa maldita nevasca está seguindo a gente faz umas 3 horas. Não tem como chegar em Red Rock antes dela alcançar a gente. Então vocês estão correndo para chegar na venda da Minnie? Pode acreditar nisso. Eu posso ir junto? Olha, meu chapa. Se dependesse de mim, sim. Mas não depende de mim. E depende de quem? Do camarada aí dentro. O camarada aí dentro não gosta de companhia? O camarada aí dentro pagou por uma viagem particular, eu já te falo. Que ele pagou bem para ter privacidade. Então, se quiser ir para Minnie com a gente, vai ter que conversar com ele. Tá. É o que eu vou fazer. Pode parar aí, negro. Antes de chegar perto, pode pegar essas 2 armas que você leva e deixar naquela pedra lá longe. E levante as 2 mãos bem acima da cabeça.
Aí pode chegar perto. E bem de mansinho. É um sujeito confiante, né? Até que nem tanto. Deixa aí. Agora vem. Eu falei bem acima da cabeça, droga! Agora anda. Aí já tá bom. Quem diria? Daí o negro que eu conheço, Coronel sei lá o que Warren, certo? Major Marquis Warren. Eu também te conheço. A gente jantou junto um tempo atrás, lá em Chattanooga. Você é John Ruth, o carrasco. Sou eu mesmo. Quanto tempo faz isso? Que a gente se viu? Oh, uns 8 meses. Você pode explicar pra mim o que um caçador de recompensa africano faz andando por aí na neve no meio do Wyoming? Tô tentando pegar uma recompensa em Red Rock. Então ainda tá no negócio? Você sabe que sim. O que houve com o seu cavalo? É que esse clima fez a gente tomar o caminho mais longo e meu cavalo não aguentou. Não sabe nada dessa belezinha aqui? Não. Não sabe nem o nome dela? Não. Então eu acho que essa diligência veio bem a calhar. Eu espero que seja assim mesmo. Major Marquis Warren, essa é Daisy Domergue. Domergue, pra você esse é o Major Warren. Oi, crioulo. Ela é uma graça, não é mesmo? Você não sabe que os negros não gostam de ser chamados de crioulos? Acham ofensivo. Já me chamaram de coisa pior. Nisso eu acredito. Nunca ouvi falar dela. Deveria. Ah, ela não assassinou o Lincoln, mas acho que vai gostar de saber quanto pagam pela cabeça dela. Quanto é? $10,000. Caramba! O que ela fez? Matou algum bebezinho? Nada disso. E essa grana tá praticamente no meu bolso. É por isso que eu não quero dar carona por aí. Ainda mais para profissionais que estão no mercado. Eu fico honrado com isso. Mas, sinceramente, eu não quero nada com ela. Um daqueles caras ali vale 4.000, o outro vale 3 e o outro vale 1. E isso tá de bom tamanho pra mim. Bom, deixa eu ver a papelada deles. Como eu avisei, bem de mansinho. Se afasta. Atrapalhar vocês, mas tem uma nevasca dos infernos quase alcançando a gente e é bom acelerar esse processo. Eu sei disso. Cala essa boca e segura esses cavalos enquanto eu penso. Tá bom, rapaz, vamos ver no que dá. Mas deixa as duas armas lá na frente com o cocheiro. Não. Espera aí, você não vai deixar esse crioulo com a gente aqui, né? Ele pode ir lá na frente com o Obi, mas eu acho que... Gostou dos passarinhos rodando na sua cabeça? São uma gracinha, não são? Se abrir essa boca suja de novo, eu afundo seus dentes, entendeu bem? Eu quero ouvir você dizer que entendeu. Entendi. Eu vou precisar de uma ajuda para amarrar esses caras aí em cima. Dá $50 pro Obi quando chegar a Red Rock, ele te ajuda. Eu concordo com o Obi. Essa nevasca tá chegando perto. Nós vamos mais depressa se você ajudar. Caramba, que inferno. Eu já tô me arrependendo disso. Eu não posso te ajudar a amarrar seus homens com meu pulso preso ao dela. E meu pulso vai continuar preso ao dela. E ela não vai sair da porcaria do meu lado até eu mesmo levar ela pra cadeia de Red Rock. Será que você entendeu isso? É, eu entendi. Oh, que bom.
aconteceu com o seu cavalo? Vai! Ele ficou velho. Eu fiquei com ele um tempão. Quando o clima ficou ruim, aí... ele fez o que podia, mas não sobreviveu. Vai, cavalo! É uma pena. É. Eu e o velho Lash andamos muitos quilômetros juntos. Podia dizer que era meu melhor amigo, se considerasse animais burros como amigos, só que não. Mesmo assim, vou sentir falta dele. Vamos, rapaz, sem parar! Quem é essa Daisy Dumbergill? Só sei que ela é procurada por assassinato. Vamos, vamos. Parece que você está com o pé atrás para levar uma mulher para a forca. E de mulher você fala dela. Não, eu não estou com nenhum pé atrás. Não para, não! Vai levar ela para ser enforcada em Red Rock. Acredite nisso. E vai esperar para vê-la morrer. Pode acreditar. Eu quero ouvir o pescoço dela estalar com meus ouvidos. Nunca espera para ver o enforcamento? Quem eu pego não é enforcado. Porque eu nunca levo ninguém vivo. Nunca? Nunca mesmo. A gente falou disso em Chattanooga. Levar homens desesperados vivos é um bom modo de acabar morto. Não vão me pegar de surpresa se eu não dormir. Eu não quero tanto trabalho. Ninguém falou que esse trabalho era fácil. E ninguém falou também que era tão difícil. Ouviu isso, mocinha? Por isso ele é conhecido como o Carrasco. Quando o cartaz diz vivo ou morto, a maioria do pessoal atira pelas costas do alto de algum morro e leva o corpo para pegar a recompensa. Mas quando John Ruth, o Carrasco, pega você, ele não mata ninguém pelas costas. Quando o Carrasco pega você, é forca. Tá valorizando ele demais. Eu até reconheço que ele é valente. Mas no quesito esperteza, parece um cara que caiu de cabeça numa fossa bem funda. Olha aqui, Daisy. Vamos combinar um sistema de sinais para comunicação. Quando eu der uma cotovelada forte na sua cara, é para calar a boca. Entendeu? Entendi! Vamos lá, they don't really care for you. Come and tell me what you're thinking. 'Cause just when the boat is sinking, a little light is blinking, and I will come and rescue you. Lots of girls walk around in tears, but that's not for you. You've been looking all around for years for someone to tell your troubles to. Come and sit with me and talk a while. Let me see your pretty little smile. Put your troubles in a little pile, and I will sort them out for you. Eu sei que a gente só se viu uma vez na vida e eu não quero nenhuma intimidade com você, mas... Bom, você ainda tem? Eu ainda tenho o quê? A carta do Lin. Ah, é claro. Depressa! Tá com você? Uhum. Não para! Onde? Bem aqui. Escuta, eu sei que você toma muito cuidado com isso e eu imagino que não gosta de tirar a carta do envelope e guardar muitas vezes, mas... Eu quero ver! Se não se importar, eu gostaria de ver mais uma vez. Vai, cavalo burro! Vai! É, tem razão. Eu não gosto de tirar do envelope e guardar muitas vezes. Sei. Mas...
Já que você salvou minha vida e tudo mais, acho que posso deixar você ler de novo. A velha Mary Todd está me chamando, então acho que é hora de me deitar. A velha Mary Todd. É isso. Isso me emociona. É, me emociona também. Você sabe o que é isso, vagabunda? É uma carta do Lincoln. Uma carta do Lincoln para ele. É. Eles trocaram cartas durante a guerra. Eles eram amigos de longe. Isso é só uma das cartas. Mas o que... Rubim! Para! Aquele idiota quase arrancou meu braço fora. Trouxe esse rabo fedido dela até essa montanha maldita pra você quebrar o pescoço dela no meio do nada. Foi você que deu a minha carta pra ela. Eu não entreguei pra ela, eu dei pra você. Esse crioulo quase quebrou o meu queixo. Se estragou a carta dele. Esse negro vai chutar você até matar. E quando fizer isso, eu vou sentar naquela diligência e vou morrer de rir. Como é que tá? Ficou meio amassada, mas tá boa. Então é assim que os crioulos tratam as mulheres? Você não é uma... mulher! Ei, senhor Ruff! O quê? Tem um outro camarada a pé aqui na estrada. O quê? Falei que tem outro camarada a pé! Aqui na estrada! Considerando que tem uma nevasca vindo, tem gente demais andando por aí, não acha, Major? Considerando que eu sou metade dessa gente, é. Parece que tem demais. Isso muda as coisas, rapaz. $8.000 é muito dinheiro para um negro. Mas com um parceiro, 18 é muito melhor. Você acha mesmo que eu ia me juntar com aquele cara ou com ela? Coloca isso. Não, eu não uso algema. Coloque esse negócio ou pode esquecer tudo isso aqui agora mesmo. Capítulo 2. Filho da mãe. Entregue as armas pro cocheiro. Meio esquentadinho, né? Pode parar de graça e entregar. Se você quiser. Eu quero.
prontinho. Já entreguei. Ubi, tá com você? Tá comigo. Tá legal, camarada. Continua segurando essa lanterna com uma mão. E deixa a outra mão onde eu possa ver. Vai até ali pra eu dar uma boa olhada em você. Ah, quem ia imaginar uma coisa dessas? Você não é o Chris Mannix? Desculpa, amigo. A gente se conhece. Não, exatamente. Conhece esse cara? Só a reputação dele. É como eu disse, amigo. Você me deixou um pouquinho em desvantagem. E você em desvantagem é uma vantagem que eu quero ter. Seja lá quem for, senhor. Parece bem valente falando com um homem desesperado e afundado na neve. E eu não quero problema. Eu só quero uma carona. Eu tô congelando aqui. Quem é esse cara? Já ouviu falar do rebelde renegado Erskine Mannix? Os saqueadores Mannix? Eles mesmos. A praga da Carolina do Sul. Saqueadores Mannix. Ele é o filho mais novo do Erskine, o Chris. O que o traz ao meu caminho, Chris Mannix? Escuta, senhor sabe tudo. Eu estava a caminho de Red Rock. Meu cavalo pisou sem querer num buraco na neve. Ferrou a pata e eu tive que sacrificar. Você tem negócios em Red Rock? Eu tenho, sim. E o que é? Eu sou o novo xerife. Ah, conversa fiada. Nada disso. Cadê a sua estrela? Eu ainda não sou o xerife. Eu sou você quando chegar lá. Só que isso ainda não aconteceu. É só daí que se ganha a estrela. Tem alguma coisa pra comprovar sua história? Tenho. Quando chegarmos em Red Rock. E pelo jeito daqueles três miseráveis congelando lá em cima, eu acho que são caçadores de recompensa com prêmio. Não estão levando esses três mortos pra Red Rock pra recompensa? Três mortos. Uma viva. Quem é essa? Daisy Domergill. E quem é Daisy Domergill? Não é nada pra ninguém, além de mim e do Carrasco. Carrasco? Eu não acredito nos meus olhos. Você é o Carrasco, Bob Ruth? É John. E você? Você é o negro da recompensa. Major Marquis? Meu Deus, é mesmo a cabeça do Major Marquis olhando pra mim agora. É, sou eu mesmo e a minha cabeça. E qual é o problema? Estão indo pra um piquenique, por acaso, é? Deixa pra lá. Vocês estão levando três mortos e ela pra Red Rock pra receber, não é não? É. Então, o homem em Red Rock que vai pagar vocês sou eu, o novo xerife. Então, se quiserem receber, vão ter que me levar pra Red Rock. Olha, desculpa por achar difícil acreditar que uma cidade elegeria você pra alguma coisa além de acabar na miséria. E eu mereço congelar aqui só porque você acha difícil de acreditar? Ah, eu acho que não. Coloca isso e entra aqui. Não. Então congela. E você é enforcado? Diga como. Cocheiro da diligência. Pode descer aqui e se juntar a nós. Eu tenho que segurar os cavalos. Dá pra ouvir vocês bem daqui de cima. Você me escutou dizer pra esse camarada que eu sou o novo xerife de Red Rock, não é? Escutei. Red Rock é minha cidade agora. E eu vou chegar lá algemado por um caçador de recompensa? Não, senhor. Não dá fora da lei. Eu não vou entrar em Red Rock assim. E quando vocês chegarem em Red Rock, vão ver que cada palavra que eu disse é verdade. E eu espero que você, ou Bi, diga pro pessoal de Red Rock que John Ruth deixou o novo xerife morrer congelado. Não tem recompensa por mim fora da lei. Se me deixar morrer, é assassinato. Dá aqui suas mãos. Ubi! Dá o ferro de volta pro Major. Uma coisa que eu tenho certeza é que esse filho da mãe racista nunca se juntaria a você. Agora, eu te ajudo a proteger seus 8 mil. Você me ajuda a proteger meus 10. Fechado? Que coisa mais linda. Agora vão deitar na neve e fazer anjinho juntos? Come on!
te digo uma coisa, Bob. Meu nome é John. Quando a gente chegar em Red Rock, eu vou pagar pra você e pro Major Marquis aqui, rango e goró. É o meu jeito de agradecer. Eu não bebo com renegados rebeldes e com certeza não como junto com eles. Olha só, Sr. Ruth. Parece que tem uma posição forte contra a causa. A causa? Um exército renegado. Um bando de fracassados alucinados. É claro que eu sou contra. Se esconder atrás da bandeira rebelde é uma desculpa para matar e roubar. E isso pode te interessar, Warren. Negro emancipado em condições especiais. Parece que esse aqui é dos meus. Eu acho que você anda lendo muito jornal impresso em Washington, na capital. Bom, seja como for, eu só tô tentando mostrar pra vocês como eu me sinto agradecido. Eu ia pro saco e vocês me salvaram. Quer me mostrar como está agradecido? Cala a boca! Mas que droga, Daisy. É pra dividir. Toma. É o último pedaço. Ele sabe como você era famoso? Eu acho que não. Olho roxo. Você sabe quem ele é? Já eu sei da recompensa de 30 mil que os confederados colocaram pela cabeça do Major Marquis? Sei. Os caipira querem a cabeça de uns negros. Só não consegue pegar a cabeça certa, né? Não mesmo. Mas não foi por falta de tentar. Aqueles branquelos deixam a casa e a família e vêm para essa montanha de neve atrás de mim e de fortuna. Mas eles nunca acham fortuna. Os que você nunca mais ouviu falar são os que me acharam. Mas a recompensa não ficou em 30 mil a guerra inteira. Depois que a crise passou, caiu para 8, depois para 5. Mas eu aposto que mesmo em 5 mil, ainda tinha um bando de caipira atrás de você. Isso é verdade. Por que ofereceram recompensa por você? Os confederados ficaram ofendidos com a minha capacidade de matar eles. Depois que eu fugi de Wellenbeck, o Sul viu a minha existência como uma questão pessoal. E a causa botou a minha cabeça a prêmio. O que é Wellenbeck? Nunca ouviu falar do campo de prisioneiros de Wellenbeck na Virgínia Ocidental? Não, rebelde, eu nunca ouvi falar. Você fugiu? O Major Marquis fez muito mais do que fugir de lá. O Major Marquis teve uma boa ideia. Tão boa que você fica se perguntando como é que ninguém tinha pensado nela antes. Conta pro John sua boa ideia. Ah, aquele lugar inteiro era feito de madeira. E eu meti fogo em tudo. Só que tava passando essa noite lá um regimento novato. 47 jovens, queimados, feito carvão. Molecada do sul, filhos de fazendeiros, era só a nata. E foi bom ter queimado. Eu tenho que me desculpar por ter matado uns rebeldes. Você entrou pra guerra pra manter os negros presos. Eu entrei pra guerra pra matar brancos racistas do sul. Isso quer dizer matar do jeito que eu pudesse. Com tiro, com facada, arrastando, queimando eles, jogando uma pedrona na cabeça, do jeito que eu pudesse colocar esses branquelos no chão. Foi por isso que eu entrei na guerra. E foi isso que eu fiz. Respondendo sua pergunta, John Ruth, quando o Major Marquis queimou 47 homens com vida, com o único propósito de deixar um negro livre por aí, aí o Sul ofereceu uma recompensa pela cabeça do Major Marquis. E eu saí livre, Mannix. E é bom acreditar que não olhei pra trás até cruzar a fronteira do norte. Oh, mas tinha uma surpresa te esperando lá do lado norte, não tinha? Porque quando começaram a tirar os corpos queimados de Wellenbeck, viram que nem todos os rapazes eram rebeldes. Você queimou até mesmo gente do seu lado, não foi, Major? Quantos prisioneiros queimados foram mesmo? Qual foi o saldo de Yankees mortos? Acho que foram uns 37. É isso que acontece na guerra, Mannix. Pessoas morrem. Então vai dizer que foi uma coisa de guerra, né? Eu reconheço que é um argumento bem difícil de vencer, mas se eu me lembro bem, seu lado não encarou desse jeito. Eu acho que eles pensaram 37 brancos por um crioulo. Não foi uma troca justa.
Eu acho que eles acusaram você de ser um negro louco assassino que só entrou na guerra pra matar os brancos e defender outro ideal não importava muito pra você. E foi por isso que tiraram sua bunda preta da cavalaria com uma faixa de reprovação nas costas. Não foi, Major? Conversa fiada. Ele teria sido morto, a cavalaria teria matado ele. Eu não disse que provaram isso. Mas eles deram um belo agradecimento, não é, Major? Mas a campanha do Warren na guerra foi boa. E foi isso que salvou a pele dele. Porque você matou sua cota de pele vermelha na sua época, não é, Major Preto? A cavalaria aprecia isso demais. Eu vou te falar uma coisa que a cavalaria não gosta. Dos saqueadores Mannix, isso sim. E o fato do filho do Erskine Mannix falar do comportamento errado de alguém durante a guerra me dá vontade de ficar mudo. Não ousa dizer nada sobre o meu pai. A única coisa que ele defendia era dignidade e justiça. E era contra uma rendição incondicional. Nós não éramos bárbaros longe, invadindo um monte de cidade por aí. Nós éramos seus irmãos. Merecíamos dignidade e vitória. E quantas cidades de negros vocês saquearam em sua luta pela dignidade e vitória? Ó, eu digo que foram algumas, Major Preto. Porque quando os crioulos ficam com medo, é aí que os brancos ficam a salvo. Se continuar com esse papo racista aqui, vai viajar lá fora com o Obi. Não. Você me fez falar de política. Eu não quero. É como eu disse, eu tô feliz por continuar vivo e inteiro. Ai. Acho que eu vou encostar aqui nessa janelinha. Vou deixar essa diligência me sacudir até dormir. E vou sonhar com a sorte que eu tive. Capítulo 3. A venda da Mimi. Diligência aqui. Eu acabei de guardar os cavalos lá dentro. Não é uma situação normal, não. Ficamos presos no lado errado da nevasca. E parece que você tá preso com a gente. A Minnie e o Sweet Dave estão aí? Eles não estão. Eu tô cuidando das coisas até voltar. Cadê a Minnie e o Sweet Dave? Ele falou que não estão aqui. Ele tá cuidando das coisas até voltarem. Quem é você? Sou o Bob! Seja lá quem for, ajuda o Obi com os cavalos! Bem, tira eles desse frio antes que a nevasca chegue fora! Você tá bem? Vamos! Opa! Pera-te! Eu acabei de guardar os outros cavalos! Se quiser acabar logo, é bom ajudar! Tenho dois bons homens pra ajudar! Vocês ouviram, seus folgados? Ao trabalho! Tá certo, vocês dois. Podem ajudar. Andem logo! Abre! Tem que chutar pra abrir. O quê?
Abre no chute! Fecha essa porta que tem uma nevasca aí fora! Fecha logo essa porta! Tem que fechar com prego! É, tem que fechar batendo prego, entendeu? Ai, fecha logo! Tem prego e martelo aí do lado! É, tem que fechar com prego, aí tem prego e martelo, perto da porta. Pega aí o martelo. Tem que pregar duas tábuas. Uma só não adianta. Tem que ser duas tábuas. Essa merda tá quebrada. Uma tábua só não adianta. Pega outra tábua. Tá bom. Me dá um prego. Toma. Caramba! Que porta, filha da mãe! Quem foi que quebrou? Foi aquele mexicano? Oh, poxa vida! Uma mulher? Aqui, nesse inferno branco, você não deve sentir muito frio. É. Parece que a Minnie tá cheia de clientes. Quando foi que vocês chegaram? Faz uns 40 minutos. Aquele cowboy ali no canto, seu cocheiro? É um passageiro. O cocheiro foi embora. Disse que ia enfrentar a nevasca na cama com uma amiga. Sorte a dele. Que coisa horrível! Meu Deus do céu, o que aquele mexicano fez? Colocou a meia suja no café? Não é? Eu acho que concordamos nisso, mas fomos educados demais para comentar. Ele não tem esse problema. Merda! Onde tem água aqui? É logo ali. Então, os três estavam indo para Red Rock quando a nevasca impediu vocês, não é? Sim. Nós três estávamos na diligência lá fora. E o pó de café? Está ali. Tira a mão daí. O novo xerife de Red Rock está viajando com a gente. Ah, xerife de Red Rock, até parece. Só se ele for o xerife do macaco do meu tio. Tá. Então ele divide as bananas com o crioulo lá no estábulo. Então, o novo xerife de Red Rock está com vocês? Ah, é mentira. Ele não é xerife de nada. É um renegado sulista que usou a conversa para se salvar da neve, só isso. O que eu te falei sobre abrir a boca, hã? Eu arrebento seus dentes na frente desse povo, não tô nem aí! Ainda não disse seu nome, senhor. John Ruth. É da justiça? Tô levando ela pra justiça. Caçador de recompensa. Isso mesmo, bonzão. Tem um mandado? É claro que eu tenho. Eu posso ver? Por quê? Ah, disse que a está levando para a justiça. Como eu vou saber se não é um criminoso que raptou esta mulher sem ter um mandado? Qual é o seu nome, bonzão? Ora, certamente não é bonzão. É Oswaldo Mowbray. Oswaldo. Sim. Olha, aqui está o mandado, Oswaldo. Você deve ser Daisy Domergue. É ela. Tá. Aqui diz viva ou morta. É, diz sim. Transportar prisioneiros hostis, desesperados como ela, me parece trabalhoso. Não seria mais fácil levá-la se estivesse morta? Ninguém falou que esse trabalho era fácil.
Por que o enforcamento dela é tão importante para você? Digamos que eu não gosto de sacanear o Carrasco. Ele também tem que viver. Ah, eu admiro isso. Agora me permita me apresentar apropriadamente. Eu sou Oswaldo Mowbray, o Carrasco dessa região. Olha, quem diria. Então eu trouxe um cliente. É o que parece. Por acaso, alguma vez você já passou 2 dias ou mais trancado com um cliente seu? Ah, isso nunca... Não fale com a minha prisioneira. Só eu falo com ela, entendeu? Eu entendi. Muito bem. E tem alguma outra coisa aqui, além de café, para dar uma esquentada? Ah, o bar está aberto. Siga-me. Pronto, ouvi! Calma! Calma! Devagar! Água para os cavalos. Vocês podem entrar para beber um café quente. Estou preparando um ensopado. Vai ficar pronto logo. Escuta, não importa se a nevasca vai ficar cruel. Ainda temos que alimentar esses cavalos. E usar o banheiro de vez em quando, né? Então eu e o Chris vamos colocar uma corda. Do estábulo até a porta da frente e da porta da frente até o cagador. Tá bom? Boa ideia. Vamos lá, Chris. Eu ajudo vocês. Oh, não. Pode entrar e se aquecer. Vai trabalhar no estábulo no meio de uma nevasca. Eu ofereço ajuda e você diz não? Tá certo, amigo. Muitas graças. Tá bom. Vem comigo. Vamos gravar! 1 em cada 10 passos! Daqui até a porta! Tá! Tá! É procurada por assassinato. Apenas para minha analogia, vamos supor que é culpada. John Roof quer te levar para Red Rock para ser julgada por assassinato. E se você for culpada, o povo de Red Rock vai te enforcar na praça da cidade. E, como o Carrasco, eu farei a execução. E se todas essas coisas acontecerem mesmo, é isso que a sociedade civilizada chama de justiça. Porém, se os parentes e entes queridos da
pessoa que você matou estivesse atrás daquela porta, agora mesmo, e depois de derrubar a porta, te arrastassem para fora na neve e te pendurassem pelo pescoço, isso seria pelas próprias mãos. Agora, o que acontece é que a parte boa desse tipo de justiça é que é muito satisfatório. A parte ruim é que daí faz um mal como um bem. Não no seu caso. No seu caso, você merece, mas tem pessoas que não merecem tanto. Mas, no fundo, qual é a diferença verdadeira entre elas? A diferença sou eu, o Carrasco. Para mim, não importa o que fez. Quando eu enforco, não sinto prazer nenhum com a morte. É o meu trabalho. Eu enforco você em Red Rock, depois eu vou para outra cidade e enforco alguém lá. O homem que puxa a alavanca, que quebra o seu pescoço, seria um homem sem paixão. E falta de paixão é a real essência da justiça. Porque a justiça, quando é feita com paixão, sempre corre o risco de não ser justiça. Amém. Sem ofensa, amigo cowboy. Foi só para atrair sua atenção. É, então... conseguiu. O que está escrevendo, rapaz? Só se me considerar um escritor. O que é? A história da minha vida. Está escrevendo a história da sua vida? Pode apostar. Eu tô nela? Acabou de entrar. Já que gosta de escrever história, por que não conta a história de como chegou aqui? Quem quer saber? Eu quero. Don Ruth. Vou levar essa aqui para ser enforcada em Red Rock. E de jeito nenhum eu passo duas noites sob o mesmo teto com alguém que eu não sei quem é. E eu não sei quem você é. Então, quem é você? Joe Gage. O quê? É o meu nome. Joe Gage. Tá bom, Joe Gage. Por que está indo para Red Rock? Eu não estou indo para Red Rock. E para onde vai? A uns 15 quilômetros de Red Rock. O que tem lá? Minha mãe. Sua mãe? Eu sou um vaqueiro que fez um trabalho grande. Dessa vez eu não estava sozinho na cela. Eu tinha um parceiro. Pela primeira vez na vida, eu ganhei um dinheirinho e resolvi ir para casa e ficar com a minha mãe no Natal. Que engraçado. Porque você não parece do tipo que volta para casa no Natal. Cara. Sabe, as aparências enganam. Porque eu, com certeza, sou do tipo que volta para casa no Natal para ficar com a mãe. Passar o Natal com a mãe é uma coisa bonita. Será que isso tá bom pra você, John Ruff? Por enquanto, fique longe da minha prisioneira. Ei, velhote. General. General? E você é uma hiena. Eu não quero falar com você. Já me ofenderam mais. Tudo bem, general. Desculpa o incômodo. Tem que abrir no chute! Tem que abrir a porta no chute! Fecha! Fecha a porta! Fecha essa maldita porta! Já tá frio com ela fechada!
E agora prega a tábua na porta. Tem martelo e prego aí do lado. Usa logo esse martelo e prega isso aí. Cacete. Segura essa merda aí, Chris. Tá bom. Cuidado com o dedo. Prega isso aí direito. Precisa de duas tábuas aí. Tem que pregar mais uma. Uma só não adianta, o vento vai abrir. Mas que merda! Essa porta vai abrir se vocês não... Cala a boca! Ah, filha da... Jesus Cristo! Que porta do caralho! Ui! Agora eu entendi a história da vendinha. Era uma piada. E aí, como é que tá o café? Agora tá muito bom, se vocês querem saber. Obrigado. Agora sim! Adivinha quem ele é? É o Buffalo Bill? Até parece, não. Eu sou Oswald Mowbray. Ele é o carrasco de Red Rock. Ah, é mesmo? Pois é. Olha só! Muito prazer, senhor... Mowbray. Mowbray. Eu sou Chris Mannix, o novo xerife de Red Rock. É mesmo? Conversa fiada. Não dá atenção pra ele. Conversa fiada! E aquele homem se aquecendo perto do fogão é um ótimo cocheiro chamado Obi. Essa foi a única verdade que você disse. Vai pra Red Rock pra enforcar Lance Lawson? Isso mesmo. E teria a papelada da execução? Na minha bolsa. Eu poderia ver. Mas é claro. Quem é esse Lance Lawson? É um sujeito que tá na prisão de Red Rock há um mês. Ele é o sujeito que atirou no sujeito que era xerife antes de mim. Exatamente. Aqui. Obrigado. O que ela quis dizer quando falou do amigo negro do caçador de recompensa no estábulo? Ele tem um amigo negro no estábulo. Tudo isso para tomar conta dela. Eu acho que essa não era a ideia original, mas essa é a ideia agora. Você quer um veneninho no seu café? Manda. Vocês são sim. Ora, ora, ora. Parece que a vendinha da Minnie vai ficar aconchegante nos próximos dias. Ou se vai. Quem é que tem a carta do Lincoln? O quê? Do Lincoln? A carta do Abraham Lincoln. Do presidente Abraham Lincoln? Sim. Você trocava cartas? Com o presidente. Desculpe, me falaram que alguém do seu grupo tinha uma carta do Abraham Lincoln. Eu achei que fosse você. Não é ele! É o cara negro no estábulo. O crioulo? No estábulo tem uma carta do Abraham Lincoln? É. O crioulo no estábulo tem uma carta do Abraham Lincoln. Como é o seu nome mesmo? Bob Warren. Aminius e Dave estão aí? Aminius e Dave foram visitar a mãe dela do lado norte da montanha. O quê? É. Eles não estão aqui? Não, foram visitar a mãe dela. A mãe dela? É. Não sabia que a Minnie tinha mãe. Bom, todo mundo tem uma madre. É, imagina. E ela deixou você tomando conta. Sim.
É, isso não parece coisa da Amini. Tá me chamando de mentiroso? Eu ainda não chamei. Mas achei meio estranho. O que é meio estranho? Pra começar, a Amini nunca me pareceu muito sentimental. E depois, eu não imagino o Sweet Dave levantando a bunda gorda da poltrona pra buscar água, a menos que a Minnie ameace bater nele com uma panela. Muito menos viajar pro outro lado da montanha. É, parece mesmo que você tá me chamando de mentiroso, meu negro amigo. É, tá parecendo isso, não é? Mas eu ainda não chamei. A Minnie ainda serve comida? Considera ensopado comida? Aham. Uhum. Então tem comida. A Minnie ainda enche lugar de fumaça com aquele cachimbo fedido? A Minnie não fuma cachimbo. Ela enrola cigarro com tabaco Red Apple. Mas, meu negro amigo, acho que já sabia disso. É, eu sabia, senhor Bob. Queria ver se você sabia. Enche aí, Ubi. Tá bom. Que droga! Obrigado. Ah, pode cortar minhas pernas e me chamar de anão. Mas não é o General Sanford Smithers que eu tô vendo? Você tem um olho bom, filho. Ah! Macacos me mordam! General Sandy, tô nem a Smithers! Capitão Chris Mannix, dos saqueadores Mannix. O menino do Erskine? Sim, senhor. Posso me sentar, senhor? Segundo os Yankees, é um país livre. General Sandy Smithers. Rapaz! Ah, rapaz! Como meu pai falou bem do senhor. Eu soube que causou um belo estrago naqueles barrigas azuis. Meus homens e eu fizemos nossa parte. Assim como Erskine e os meninos dele fizeram a sua. Fizemos mesmo. E aqui, desgraçados. Eu não conheci seu pai, filho. Mas eu sempre respeitei a determinação dele. Obrigado por dizer isso, general. Seu respeito significaria tudo na vida para ele. Será que eu posso te trazer um café? Seria muito bom. E que tal um cobertor? Seria ainda melhor. Caramba, quer saber? Fica com o meu. Prontinho, general. E o que está fazendo para os lados do Wyoming, senhor? Se não se importar de responder. Meu menino. Ah, o senhor tem um filho que mora em Red Rock? Meu filho, Chester Charles Smithers. Ele morreu aqui faz alguns anos. Sinto muito, senhor. Não precisa, meu filho. Como eu disse, já faz alguns anos. Foi depois que ele saiu de serviço. Ele veio para cá, para as montanhas do Wyoming, para ganhar dinheiro. Eu nunca mais ouvi falar dele. Eu comprei uma sepultura simbólica no cemitério de Red Rock. E vim pessoalmente instruir o escultor a fazer a lápide. Será que morreu mesmo? Tem uma chance de ele estar morando no meio da floresta. É uma vida difícil, mas tem gente que prefere. Se ele tivesse feito o que veio fazer aqui, já teria voltado.
Segura! Serra! Serra! Precisa segurar a porta enquanto prego. Quem foi o idiota que quebrou essa porta? Só segura firme, tá? Aí, vamos lá, cabrão. Segura a porta. Isso. Mais um. Segura, segura, meu negro amigo. Tem que colocar duas tábuas. Vai logo, cabrão. Vai, seu filho da puta. Por que o chapéu, Sr. Bob? O quê? Considerando a política da Minnie de nada de chapéu aqui, que se me lembro bem, é uma regra rígida dela, do tipo que ainda valeria mesmo sem a presença dela, você parece não se preocupar muito em usar chapéu aqui dentro. Me culpa. Tenho uma coisa para fazer do que esquentar com chapéu. Que tal esquecer isso lembrando que tem uma nevasca vindo para cá? Amanhã vai ser outro dia. Era um cachorro grande. Acho que morreu. Um labrador. O senhor sabia que meu pai... O quê? Eu disse que o senhor sabia que meu pai sempre disse que o Davis era o melhor, mas devia ter acabado com tudo em Montgomery e não em Richmond. Mas foi bom. É, eu concordo, mas o exército da Virgínia Ocidental poderia ter feito outra campanha. Como é? Eu disse que o exército da Virgínia Ocidental poderia ter feito outra campanha. Cala a boca! OB! Conhece esse crioulo, senhor? Não conheço esse crioulo. Mas sei que é um crioulo. E só preciso saber disso. Olha, esse aí não é um crioulo qualquer. Esse crioulo... General Sanford Smithers? A batalha de Baton Rouge? Diga a esse crioulo com um uniforme de oficial da cavalaria que eu tive uma divisão de confederados sob o meu comando em Baton Rouge. Major Crioulo, o General Smithers quer que eu te diga que ele... Eu já escutei, caipira. Fala pra esse velhote aí que eu também estive em Baton Rouge. Só que do outro lado. Ah, interessante. General Smithers, ele disse que também estava em Baton Rouge, mas do Capitão outro lado... Capitão Mannix, diga ao crioulo que eu não reconheço negros usando o uniforme do Norte. Você capturou uma divisão inteira de negros nesse dia. Mas nenhum soldado negro chegou na prisão, não foi? Não tínhamos tempo nem comida. Muito menos a inclinação de cuidar de cavalos do Norte. E, principalmente, de crioulos do Norte! Então atiramos em todos eles! Senhores! Senhores! Eu sei que os americanos não são muito bons em deixar uma coisinha como uma rendição incondicional atrapalhar uma boa guerra. Mas gostaria de sugerir que não reencenássemos a Batalha de Baton Rouge durante uma nevasca na vendinha da Minnie. Agora, meu caro amigo de cor, eu já estou vendo que os ânimos estão lá no alto faz um bom tempo. E se atirar neste idoso desarmado, eu posso garantir que vou te enforcar até você morrer quando chegarmos em Red Rock. Eu também garanto isso a você. É, esse é o problema com os velhos. Pode empurrar eles da escada e falar que foi um acidente, mas não pode atirar neles. Senhores, já que estamos presos aqui, juntos pelos
próximos dias, eu posso sugerir uma possível solução? Dividimos o lugar no meio. O lado do norte e o lado do sul. Com a mesa do jantar funcionando como um território neutro. Podemos dizer que o lado da sala, da lareira, funciona como uma representação simbólica da Geórgia. Já o bar representa a Filadélfia. Já que o bar é a Filadélfia, eu concordo. Vamos manter aquele acordo que fizemos na diligência. Eu te ajudo a proteger seus 8.000 e você me ajuda a proteger meus 10. É, eu acho que sim. Um dos rapazes não é quem ele diz que é. E quem é? Ele tá junto com essa aqui, é isso que ele é. Um deles, talvez dois deles, estejam aqui para ver a Domergue sair livre. E para conseguir isso, vão matar todo mundo aqui dentro. Eles têm um ou dois dias e só precisam ficar sentados, esperando a oportunidade certa. É daí que eles vão atacar. Não é vadia. De você tá falando, John? Será que não tá sendo paranoico? É bom apostar que esse agente duplo não é tão tranquilo quanto a Daisy aqui. Ele não vai ter a paciência de Jô necessária para sentar aqui e esperar. E não é tão fácil esperar pela oportunidade na hora certa. Se ele não aguentar, vai parar de esperar. Vai tentar criar uma oportunidade. E é aí que o senhor desesperado vai se mostrar. E o que você tem a dizer sobre isso? O que eu tenho a dizer? Sobre a loucura do John Ruth? Ele tá absolutamente certo. Eu tô num esquema bom com um desses caras. A gente só tá esperando todo mundo ir dormir. E daí vamos matar vocês. Muito bem, pessoal. Escutem só. Essa aqui é a Daisy Dorring. É procurada viva ou morta por assassinato. $10.000. Essa grana é minha, pessoal. Não quero dividir e não vou perder. Quando o sol nascer, eu vou levar essa mulher para ser enforcada em Red Rock. Agora. Alguém aqui dentro pretende me impedir de fazer isso? Sério? Ninguém tem problema com isso? É. Eu acho que isso é muito bom para mim. Mesmo assim, espero que todos entendam que eu não posso só acreditar em vocês. As circunstâncias me forçam a tomar precauções. Quando você fala precauções, por que eu sinto que se refere a mim? Porque eu vou pegar sua arma, filho. Ah, é? Eu vou, sim. Nada pessoal. Só a mim? O Carrasco também tá com uma arma. Eu vou cuidar da arma dele depois que cuidar da sua. É. Me sinto meio pelado sem ela. Ah, minha arma tá bem aqui. Eu vou te proteger.
O trabalho do miserável nunca acaba, não é, John Roof? Isso mesmo, John Gage. Agora me dá a arma. Se quiser. Vai ter que tirar de mim. Calminho. E tira a mão da sua arma. Pisca, se estiver calmo. Ele piscou? Piscou. Pisca, se vai continuar calmo. Ele piscou. Pega a arma dele. Eu sinto muito sobre isso, filho. Mas, como eu disse, nada pessoal, só uma precaução. Silencioso. A mesma situação se aplica ao senhor, senhor Mowbray. Precauções devem ser tomadas porque a vida é muito boa para se perder. Me dá esse balde aí. Ruby! Vai até a casinha. Leva esse balde e joga na fossa. Por que eu tenho que ir lá fora? Você ainda tá de casaco. E eu até que confio em você. Pega a caneca. Pode deixar. Por favor, major. Tudo bem. Eu vou te soltar enquanto a gente come. Se fizer cagada, a coisa vai ficar feia pro seu lado. Se levantar a bunda um centímetro desse banco, eu meto uma bala nessa sua garganta feia. Vem cá. E aí, Domergill? Eu acho que essa nevasca acabou te ajudando um pouco, não é? Você não me ouviu reclamar, né? Não, com certeza não.
E você aí, hein, Oswald? O que é que tem eu? Bom, considerando tudo que eu já fiz por dinheiro, eu não quero te julgar, mas você não se sente meio mal por enforcar uma mulher? Até inventarem um gatilho que não funciona com mulher. Se você é o carrasco, tem que enforcá-las. Acho que eu nunca tinha pensado nisso desse jeito. Quando se trata desses merdas do mal, é a única coisa que funciona. Você só precisa enforcar os desgraçados. Mas os desgraçados precisam ser enforcados. Cambada de filho da puta! Eu quase morri lá! Eu nunca mais vou sair naquela merda! Nunca! Nunca mais! Tá tudo bem, Obi? Eu tô bem. Eu vou ficar bem. Só preciso me esquentar. Quer comer um ensopado? Ensopado? Depois. Não está esquentando. Ai, que bom. Como estão as coisas, Major Preto? Não enche meu saco, Chris Mannix. Me poupa do seu papo furado. John Ruth falou que tem uma carta do Lincoln. Eu já falei pra você, otário, encher o saco em outro lugar. Não é verdade, John? Você falou isso, não falou? Aham, falei. E então? Você tem uma carta do Abraham Lincoln? Tenho. O Abraham Lincoln? É. Abraham Lincoln, presidente dos Estados Unidos. Isso. Da América. Isso. Quer dizer que vocês são bem chegados? Somos. Chegados como prezado Major Warren? Não, chegados como prezado Marquis. Prezado Marquis? Abraham Lincoln, o presidente dos Estados Unidos da América. Isso. Eu posso ver? Não, não pode. Mas pelo que o John falou, você não era só um soldado negro qualquer para quem ele respondeu uma carta. Pelo que o John falou, vocês se correspondiam. Isso. Pelo que o John falou, escreviam um para o outro sempre. É. Mesmo à distância, praticamente amigos. John Ruth, você acha mesmo que um crioulo expulso da cavalaria com uma faixa de reprovação nas costas é praticamente amigo do presidente dos Estados Unidos da América? John Ruth, eu detesto ter que dizer a verdade, mas ninguém aqui na vendinha da Mini jamais trocou cartas com Abraham Lincoln. E muito menos aquele crioulo bem ali. Então é papo furado? É claro que é. Fala de novo!
Então, acho que é verdade o que dizem sobre sua gente. Não posso confiar em uma palavra que sai da sua boca. Qual é o problema, John Ruth? Eu magoei você? Pra falar a verdade, magoo. Eu sei que eu sou o único negro com quem já conversou, então eu vou quebrar seu galho. Mas você não imagina como é ser um homem negro nos Estados Unidos. A única hora que os negros são seguros é quando os brancos estão desarmados. E essa carta tem o desejado efeito de desarmar gente branca. Chame do que quiser. Eu chamo de filha da putice. Você quer saber por que eu menti a respeito disso ou daquela? Me fez entrar naquela diligência, não fez? Pois eu te falo do mesmo jeito que falou pro John. Uma carta do Abraham Lincoln não teria esse efeito em mim. Eu teria mijado em cima dela. Eu cuspi, né? Muito bem, irmãzinha. Warren, diacho, deixa esse senhor em paz. Fica quieto, seu borra-botas. Eu dividi uma batalha com esse homem. Ou também vai me negar isso? Eu acho que você estava lá. Posso sentar? Sim, você pode. Bom, como é que tá a vida depois da guerra? Eu tenho as duas pernas, os dois braços. Não posso reclamar. Tem mulher? Ela morreu com um febrão no começo do inverno. Qual o nome dela? Betsy. Era da Geórgia? Augusta. Um cara de Atlanta, uma menina de Augusta. Eu criava cavalos antes. O pai dela era o dono da criação onde eu comprei a maioria dos meus pôneis. Eu fiz um bom negócio com ela. Usei o dinheiro que ele me deu e comprei um monte de persegueiros. E me estabilizei muito bem. E fui muito melhor do que qualquer um dos meus irmãos fracassados, pode acreditar. Seu filho apareceu aqui há alguns anos. E também falou muito bem da mãe. Você conheceu meu filho? Eu conheci. Eu conheci. Você não conheceu meu filho. Como quiser. Você conheceu meu filho? Eu sei que dia ele morreu.
Você sabe? Não. Você quer saber que dia foi? Quero. No dia que ele encontrou comigo. Ele veio aqui atrás da cabeça de um negro. Na época, a recompensa era de 5 mil e o devido crédito. Mas para os rebeldes invocados, 5 mil pela cabeça de um negro era uma grana boa. Então o Júnior veio até essa montanha atrás de fortuna. Mas ele não encontrou fortuna nenhuma. Ele só encontrou a mim. Cada otário que vem pra cá fala uma coisa diferente quando fica na frente da arma de um negro. Vamos deixar pra lá. Eu sigo o meu caminho e você segue o seu. Foi isso que seu filho Chester falou. Você é um maldito mentiroso! Se você me deixar voltar pra minha família, eu juro que eu nunca mais coloco os pés aqui no Wyoming. Todos eles falaram isso. Imploraram para viver. Seu filho contou para mim toda a história da vida dele. E você estava nessa história, general. E quando eu vi, eu estava com o filho do matador de negros mais cruel de Baton Rouge. Com certeza eu ia me divertir. Cala essa boca preta mentirosa! General Smithers, não escuta o que ele está dizendo. Ele não conheceu seu filho. Ele só ouviu o motivo do senhor estar aqui. Tava frio no dia que eu matei seu menino. E não estou falando do frio normal das montanhas do Wyoming. Tava mais frio que isso. E nesse dia frio, com seu filho na ponta do cano da minha arma, eu fiz ele tirar a roupa, até ficar de bunda de fora. Daí eu falei pra ele começar a andar. Eu andei atrás daquela bunda branca por 2 horas até o frio derrubar ele. Você não conheceu meu filho? Não, ele não conheceu nada. É só um crioulo safado tentando te fazer pegar a arma. Daí, ele começou a implorar de novo. Mas dessa vez, ele não implorou para ir para casa. Ele sabia que nunca mais ia voltar para casa. Ele também não implorou para viver. Porque sabia que não ia mais viver. Tudo o que ele queria era um cobertor. Ah, não precisa julgar o seu menino, general. Você nunca passou tanto frio quanto o seu filho. Ficaria surpreso com o que um homem com tanto frio é capaz de fazer por um cobertor. Sabe o que que o seu filho fez? Eu tirei meu pau, grande e preto, pra fora da calça. E fiz ele rastejar pela neve de 4 até chegar perto. Daí eu enchi a mão com aquele cabelo preto da cabeça dele e enfiei meu pau grande e preto, bem no fundo da garganta dele. O negócio estava cheio de sangue e bem quentinho. Ah, pode apostar sua bunda magra que estava quente. E Chester
Charles Smithers. Chupou aquele pau preto quente o máximo que ele conseguiu. Começou a imaginar, não é? Seu filho com o pau de um cara preto na boca. Ele tremendo e chorando. E eu gargalhando. E ele sem entender. Mas você entende, não é, Sandy? Eu nunca dei o cobertor pro seu menino. Mesmo depois do que ele fez. E ele fez tudinho que eu pedi. Sem cobertor. O cobertor foi só uma promessa mentirosa errada. Parecida com os uniformes que a União mandou para as tropas negras, que você escolheu não reconhecer. O que você vai fazer, Coroa? Vai passar os próximos 2 ou 3 dias ignorando o crioulo que matou seu filho? Ignorando como eu fiz ele sofrer? Ignorando como eu fiz ele lamber meu pau inteirinho? É a coisa mais idiota que seu filho fez na vida. Foi deixar que eu soubesse que ele era seu filho. Capítulo 4. Domergue tem um segredo. Cerca de 15 minutos se passaram desde que deixamos nossos personagens. Joe Gage se ofereceu para levar o corpo de Smithers para fora. Os outros tiraram no palitinho para ver quem ajudava. Obi perdeu. Chris, John Ruth e Oswaldo tiveram uma discussão sobre a legalidade do assassinato em legítima defesa que testemunharam. Major Marquis Warren, que acreditava na legalidade do que fez, os ignorou. Ele sentou à mesa sozinho e bebeu conhaque. Capitão Chris Mannix vestiu o casaco do general morto e ajudou Oswaldo a acender as velas e lanternas. Oz, você teve uma boa ideia, hein? Vamos alumiar esse lugar. John Ruth ficou na porta esperando Joe Gage e Obi voltarem. Bob acendeu um cigarro Red Apple. Domergue, por outro lado, não saiu do lugar na mesa de jantar desde que John Ruth soltou a algema. John Ruth! Fala! Eu posso tocar aquele violão? Vamos voltar um pouco. Seu filho, com o pau de um cara preto na boca... 15 minutos antes, Major Warren atirou no general Smithers na frente de todos. Mas uns 40 segundos antes disso, aconteceu outra coisa importante. Mas nem todo mundo viu. Enquanto Major Warren distraía a plateia com histórias de pintos pretos e bocas brancas, alguém envenenou o café. E ele fez tudinho que eu pedi, sem cobertor. E a única pessoa que viu fazer isso... foi Domergue. É por isso que esse capítulo se chama... Domergue tem um segredo. John Ruth! Fala! Eu posso tocar aquele violão? Pode.
Se voltar com qualquer outra coisa além do violão, minha arma é que vai tocar uma música. A marcha fúnebre da Dommergill. Entendeu? Tá bom, entendi. Aí que você queria tocar na diligência, não é? É. É bonita. Tem mais alguma parte? Tem um monte. Continua. Canta. Como quiser, John. Now day and night the irons clang and like forgotten sleeps. Toil and when we die must fill this honored grace. By and by I'll break my chains into the bush I'll go. E vai morrer sofrendo, John, quando eu for pro México. Me dá essa porra aqui. Acabou a hora da música. O quê? Vira pra cá. Sim, cala a boca!
Quando chegar no inferno, John, fala que foi a Daisy que te mandou. Essa arma. Não me testa, vadia. Eu quero ver todo mundo com as costas naquela parede lá atrás. Que merda é essa? Você pode entender ou não, Joe Gage. Depende de você. Entendi. Então vai. Você também, Sr. Bob. Agora podem virar e colocar as mãos na parede. Tirem os sapatos de neve daí. Todo mundo de boca fechada. Façam o que eu disse. Quem abrir a boca vai levar a bala. Um movimento em falso ou meio estranho e vai levar a bala. Não aviso nem pergunta. Uma bala. Entendido? Eu quero que digam o que entenderam. Entendi. Eu entendi. Entendemos. Chris Mannix, pode vir para esse lado. Anda. Pega a arma do meu coldre. Aponta para eles. É como eu falei. Se alguém fizer alguma coisa, eu digo qualquer coisa. Atira. Então, finalmente decidiu que eu tô falando a verdade sobre o seu xerife de Red Rock, né? Disso eu não sei. Mas eu sei que você não colocou o veneno no café porque quase acabou bebendo aquela merda. Então, foi algum deles. Dá a chave aqui. Me dá essa chave! Seu preto sem vergonha, filho da puta! Você vai morrer nessa montanha! Eu morri muito quando isso acontecer! Eu não mandei ficar quieta. Desgraçado. Eu falei sério. Você precisa entender que matou o único homem aqui que queria levar você para Red Rock com vida. E um de vocês está trabalhando com ela. Ou dois de vocês estão trabalhando com ela. Ou todos os três.
Mas só um de vocês envenenou o café. Agora, que graça essa tribo Fu tem para fazer um homem enfrentar uma nevasca e matar a sangue frio? Daí uma coisa que eu não sei. Mas John Ruth queria enforcar essa mulher. Por isso mataram ele. Tá bom. Pode ser. Mas o Obi não ia enforcar ninguém. Com certeza não ia. Mas ele tá caído morto logo ali, não tá? Com certeza ele tá, seus putos. Assim como qualquer um de nós que bebesse aquele café. Feito eu, puta merda. E os que estão aí com as mãos na parede e não colocaram veneno, deviam pensar nisso. Pensar em como vocês podiam estar aqui caídos no chão. E como o homem do seu lado seria o responsável. Pois eu já tenho meu suspeito aqui. É isso aí, Joe Gage. Eu tô de olho em você. Muita calma, Chris. Vamos chegar lá. Mas vamos devagar. Vamos bem devagar. Quem fez o café? Ele fez. É, foi ele mesmo, né? É, foi ele que fez. Mas foi um ensopado que me deixou pensando. Quanto tempo faz que a Minnie viajou? Uma semana? Sim. Olha, minha mãe fazia ensopado. E sempre tinha o mesmo gosto, com qualquer carne. E tinha outro cara na plantação, o tio Charlie. Ele também fazia ensopado. Igual a minha mãe. Eu comi o ensopado dele. Desde que era pequeno, até virar um sujeito adulto. E com qualquer carne, sempre tinha o gosto do ensopado do tio Charlie. Faz 6 meses que eu não como o ensopado da Minnie, então eu não sou especialista, mas aquilo, com certeza, é o ensopado da Minnie. Então, se a Minnie está do outro lado da montanha visitando a mãe há uma semana, como é que ela fez o ensopado hoje de manhã? E esta? Esta é a poltrona do Sweet Dave. Quando eu sentei nela hoje, nem acreditei. Ninguém senta na poltrona do Sweet Dave. Esse lugar pode ser da Minnie, mas esta, com certeza, é a poltrona do Sweet Dave. E se ele fosse pro outro lado, eu tenho certeza absoluta de que essa poltrona iria com ele. Você tá vendo o que aí? Exatamente o que eu imaginei. O maldito sangue do Sweet Dave. Então, você tá me acusando de assassinato? Eu vejo assim, Sr. Bob. Quem estiver trabalhando com ela não vai assumir isso. E se for você, quer dizer que a Minnie e o marido dela não estão na casa da mãe. Estão lá atrás, enterrados em algum lugar. Ou se foi você, o inglês baixinho. O verdadeiro Oswaldo Mowbray está morto em algum lugar e você é outro inglês com os documentos dele. Ou podemos seguir a minha teoria de que o culpado é sempre o mais feio. Que, no caso, é você, Joe Gage. Parece que acham que o café foi envenenado enquanto você matava o velhote. Isso. Mira-me, negro amigo. Durante sua conversa toda, eu estava daquele lado da sala, tocando Noite Feliz no piano. Ah, eu não falei que você envenenou o café. Eu falei que você não fez o ensopado. Minha teoria é... Você trabalha com um homem que envenenou o café. E os dois mataram a Minnie
Sweet Dave e quem mais escolheu esse dia ruim para passar na venda da Minnie hoje cedo? E em algum momento, vocês pretendiam emboscar John Ruth e soltar a Daisy. Mas não contavam com a nevasca e não contavam com nós dois. É, eu pensei nisso. O que me diz? Você é um crioulo bem criativo, não é? Então, pretende me matar por causa de uma teoria negra exagerada? Tem que provar, cabrão. A teoria não é tão exagerada, senhor Bob. E é um pouco mais do que uma teoria. Há quanto tempo você falou que trabalha para mim? 4 meses. Olha, se você estivesse aqui há uns 2 anos e meio, saberia de uma placa que ficava pendurada em cima do bar. A Minnie falou disso para você? Não. Sabe o que aquela placa dizia, senhor Bob? Nem cães, nem mexicanos são permitidos. E a Minnie pendurou essa placa no dia em que ela abriu essa vendinha e ficou em cima daquele bar todos os dias até ela tirar há pouco mais de 2 anos. Sabe por que ela tirou? Ela começou a deixar cachorro entrar. A Minnie gostava de todo mundo. Ela só não gostava de mexicanos. Então, quando me falou que a Minnie tinha viajado para visitar a mãe dela, eu achei isso muito improvável. Mas tá bom. Talvez. Mas quando você me falou que Minnie Mink deixou a vendinha, a coisa mais valiosa para ela no mundo inteiro, nas mãos sujas de um maldito mexicano, foi o que eu quis dizer no estábulo quando eu falei que isso não parecia coisa da Minnie. Agora, eu tô te chamando de mentiroso, senhor Bob. E se é um mentiroso, o que você é? Então você matou a Minnie. E o Sweet Day! Quatro míseras balas e lá se foi o Sr. Bob. Só que isso ainda não esclareceu. Qual de vocês dois envenenou o café? Não é, Chris? Com certeza que não. Um de vocês envenenou o café para soltar a Daisy. Se eu não ouvir uma confissão de um dos dois desgraçados logo, sem enrolação, eu vou jogar esse bule de café goela abaixo dessa sem-vergonha. Tá bom. Acabou o tempo. Para! Tá, fui eu. Fui eu. Eu envenenei o café. Eu sabia, porra! Ah! Você vai morrer agora, filho de uma rapariga, Major Warren. Por favor, me deixa mandar esse filho da puta feio pro inferno! Você matou o Obi! Ele valia 10 de você! Warren, deixa eu matar ele, por favor! Diga adeus pros seus huevos. Major Warren! Eu não tô armado.
Capítulo 5. Os quatro passageiros. Mais cedo nesse dia. Charlie, meu rapaz, como é que tá? Oi, Ed. Oi, Judy. Quantos tem aí? Tá lotado hoje, amigo. Tem um lá dentro esperando. Vai ter que continuar esperando, porque não tem mais espaço. Então, você vai ter que falar pra Minnie, porque ele tá aqui faz 2 dias e ela quer que ele saia. Mas não posso levar se não tem lugar. Escuta, por que não leva os passageiros lá dentro, apresenta a Minnie pra eles e se esquenta um pouco com um café quente? Aqui estamos, pessoal. A vendinha da Minnie. Podem sair um pouco para esticar as pernas. Quando quiserem, podem entrar e se esquentar um pouco e tomar um café. Vou apresentar vocês à Minnie. Oi, Minnie! Esse frio tá aqui quentinho, é a melhor coisa. Se aproximem, não sejam tímidos. Chapéus! Pessoal, essa é a Minnie. E essa é a venda dela. Atrás de mim, depenando a galinha, é a Gemma. Ah, que sorriso lindo ela tem. O cara de uniforme eu não conheço, mas o que está jogando xadrez com ele é o Sweet Dave. Oi, Dave. Oi, Judy. E Minnie? Esses são os passageiros. Bom, assim não tem graça. Vamos, tirem esses trapos, mostrem as caras e digam seus nomes. Oswaldo Mowbray, senhora. Joe Gage. Bob. Eu sou o Jody. É uma grata surpresa encontrar um santuário tão agradável no meio desse inferno gelado. Ah, pois então fiquem à vontade. Vão se esquentar na lareira. A gente vai se esquentar perto do fogão, se não tiver problema. Bom, fogão, lareira, qualquer coisa para esquentar um pouco. A Judy comentou alguma coisa sobre o melhor café do mundo? É verdade, ela realmente disse alguma coisa sobre o melhor café do mundo. Olha, eu não sei nada disso, mas eu falo o que é. É quente, forte e bom. E no meio desse frio vai esquentar bem o esqueleto, hein? Mas para vender, Minnie precisa fazer. E você precisa ir até lá fora ajudar o Charlie com as malas e trazer ele para cá. Sim, senhora. Mas cuida do café. Vou cuidar de você. Eu não sei, é um velho. Eu não sei o que fazer quanto a isso.
Eu só tô te falando o que ela disse. Mas ela me pediu pra ajudar o Charlie. Ela quer falar com você. Charlie, você cuida dos cavalos? Pode deixar. Dona Amini, pode enrolar um cigarro pra mim? Claro, querido. Eu fumo tabaco Red Apple, tudo bem? É o meu favorito. Não liguem pra mim, senhores. Eu só vou ver. Você joga? Mira, já pedi pra pelo menos uma dúzia de gente me ensinar esse maldito jogo. Mas não decoro os movimentos. Mas se não for incomodar, gostaria de ver. Por mim, tudo bem. Vou gostar de ganhar desse velho com plateia. Vai ganhar bosta nenhuma. Merci beaucoup, Mademoiselle Minnie. Ah, isso é muito legal. De onde é? É francês. Você fala francês? Oui. Oui, o que isso quer dizer? Quer dizer sim. Oui. Sim. Ah, Dave, pergunta se a minha bunda é grande. O quê? Pergunta se minha bunda é grande. Mas é. Vai, pergunta pra mim. Por quê? Pergunta logo. A sua bunda é grande? Oui. Olha aí, eu sei falar francês. Você é a vendedora de balas daqui? Quantos doces eu compro com uma prata? 5. Tá bom. Aqui. Obrigadinha. Permita-me ajudá-la, moça. As malas, caso queiram se trocar antes de chegar em Red Rock. Você aceita um? Obrigada. Por que chamam você de Judy Seis Cavalos? Porque eu sou a única Judy que conheço que conduz 6 cavalos. Ah, é? É, foi uma pergunta idiota. Pode segurar a escada pra mim? Com firmeza, minha cara. Com firmeza. Você tem um temperamento mais doce? De onde é? Inglaterra? Eu vou me ofender com isso. Nova Zelândia. Cuidado aí, moça. Será que fica perto? Segura firme. Velha Zelândia? Auckland? Que porra é essa de Auckland? É a minha terra. É a nossa maior cidade. Café. O café tá pronto. Já tava demorando. O melhor café da montanha.
Ah, eu não sei disso, não. Os cocheiros adoram. Os passageiros, mais ou menos. Alguns acham forte demais. O que é forte demais nessa montanha? Obrigado. E então? O que achou? Hombre, tu viejito cabrón se viene. Ah, no sé. Es un bonito entalle, es auténtico. ¿Ese viejo? Sí. No podemos confiar en ese viejo babón. Claro que podemos, hombre. Só tem que convencer a crer em nós. Se esses dois fatos acá se vê muito vazio. Ah, sim? Ele dá um quê a mais? Não muito mais ajuda. O que você acha, Pete? Eu tenho que admitir que ele deixa a coisa mais convincente. Tá bom. Eu falo com o velho. Vocês recolhem os corpos e podem jogar no poço lá fora. Daí podem soltar os cavalos e levar para o estábulo para comer. Tá bom. Eu cuido dos cavalos. Isso até que é tranquilo. Mas arrastar esses corpos lá fora na neve vai ser dureza, viu? Entendi. Bom, aqui é uma loja. Deve ter uma carriola em algum lugar. Pode cuidar dos cavalos. E depois que eu falar com aquele velho fedido, eu vou ajudar vocês, tá bom? Pete, traz mais lenha, tá? Faz pouco tempo que eu trabalho aqui. Seja lá o que a Minnie fez para irritar vocês. Eu não tenho nada a ver com isso. Olha, meu velho. Se você fosse um gato, o que aconteceu aqui contaria como uma das suas sete vidas. Você entende como chegou perto de ser jogado numa pilha de crioulos? Sim. E falando dessa pilha de negros que fizemos lá atrás, rapidinho posso te deixar como general deles. Acredita nisso? É claro que sim. Mas não tão depressa, não, velho. Você ainda pode sair dessa. Mais tarde hoje, um sacana, filho da mãe, vai chegar aqui. E ele vai estar com a minha irmã. E ela
Vai chegar acorrentada. Ele vai levá-la para Red Rock, para ser enforcada. Sabe por quê? Não. $10.000. É por isso. E quando ele chegar aqui, eu vou matar esse cara e eu vou soltar a minha irmã. Agora, você tem algum motivo para querer interferir quando eu salvar a minha irmã da corda do carrasco? Não. Não tem? Eu não tenho. Tem certeza que não? Porque a gente matou a Minnie e o Sweet Dave. E você e o Sweet Dave pareciam bem chegados aqui. Eu acabei de conhecer essa gente e não dou a mínima para eles. Nem para você e a sua irmã. Ou qualquer outro filho da puta no Wyoming, se quer saber. Essa é uma boa resposta, velhote. Quando eles chegarem aqui, você só mantém o seu rabo nessa poltrona. Sem fazer nada. Nem falar nada. Olá, obrigado, boa noite. E só isso. Talvez seu nome. Mas só isso. Olá, obrigado, boa noite e... Talvez... Talvez o meu nome. É. Seja um velhote. Seja bobo. Vai dormir. E não fala nada. Eu disse nada. Nenhum pio pro caçador de recompensa que vai trazer a minha irmã. Entendeu bem? Sim. Quando chegar a hora, vou matá-lo. E soltar a minha irmã. E vou embora. Fechado. Fechado. Obrigado. Durante as próximas 4 horas, Joe e os rapazes jogaram os corpos no poço. Guardaram os cavalos. Arrumaram a venda da Minnie. Esconderam armas para usar depois. E esperaram a diligência com John Ruth e Daisy chegar. Chegou, muchachos! É a hora! É isso, rapaziada. Chegou a hora. Vamos aprontar tudo. Agora lembre. Não importa se somos 4 ou 40. Ainda vamos encarar John Ruth algemado à minha irmã e com uma arma apontada para ela. E matar esse camarada antes que ele mate a minha irmã não vai ser fácil, mas podem acreditar que é isso que vamos fazer. Então o segredo dessa jogada é paciência. Ficar aqui por 2 ou 3 dias. Uma hora ele vai fechar os olhos e é aí que vamos explodir a cabeça dele. E lembra disso, velho? Se minha irmã não sair viva dessa montanha, você também morre. Eu vou me esforçar. Boa sorte, amigo. Antes que a nevasca chegue forte. Você está bem? Ah.
Opa, opa, pera-te. Eu acabei de matar os outros cavalos. Se quiser acabar logo, é bom ajudar. Tenho dois bons homens para ajudar. Vocês ouviram, seus folgados? Ao trabalho! Tá certo, vocês dois podem ajudar. Andem logo! Chuta pra abrir! Chutar pra abrir! Abre no chute! Último capítulo. Homem Negro, Inferno Branco. E aí, camarada? Ah, eu levei um tiro no saco. Eu tô com frio e calor ao mesmo tempo. Gritando que nem um porco. Eu acho que eu vou morrer. O desgraçado vai conseguir isso. Ah, é assim que eu tô. Como é que você tá? Ó, minha perna tá doendo pra caramba. Mas eu acho que se eu colocar o peso na outra perna... Eu só fui sarcástico. Eu quero mais que sua perna se foda. Ah, tá bom. Vai ficando bem à vontade aí. Não se preocupa comigo. Ah, merda, não tô sentindo a minha bunda. E aqueles desgraçados? E aquele sem vergonha estoura-saco lá no porão? Ei! Você! O cara aí no porão! É bom você aparecer quando eu contar até três. Ou eu atiro na cabeça da Domergue. Um! Dois! Não! Não atira na cabeça dela! Eu vou sair! Vai, anda logo, seu sacana que atira em saco! Só abre a portinhola. A gente te fala quando sair. Agora joga a sua arma. Joga pra cama. Ele tem outra arma. Agora joga outra arma. Anda! Eu não tenho outra arma. É bom tirar essa outra arma da bunda, porque se não jogar outra pra cá em dois segundos, eu vou matar essa mulher horrorosa. Viu? Eu falei. Agora... Com a mão onde dá pra gente ver. Pode sair bem devagarzinho. Como é que você tá, Tommy? Melhor. Agora que eu vi sua cara feia. O que é que você achou disso, seu covarde sem vergonha? O que você fez? Ele tava se entregando! Tava demorando muito. Eu acelerei o processo. Joe Gage! Pode vir até aqui e fechar a porta do porão? Sinto muito, querida. Posso sentar na cadeira? Pode sim. Com as mãos em cima da mesa. Paradinho.
Mannix! Você escolheu uma hora muito ruim pra gostar de preto. Não tá vendo que esse negro e o John te colocaram no meio dessa confusão? Você quase morreu na casa de uma negra chamada Minnie e nem ia saber por quê. Tá bom. Puta. Vou perguntar. Por quê? Eu trabalho com esses três caras. Mas não porque eles me acham bonitinha e divertida. Mas porque somos do mesmo bando. O bando do Joe de Domingue, tá? Esse cara que você acabou de matar ali no porão era o Joe de Domingue, meu irmão. E que porra é esse? Joe de Domingue. Vai, fala pra ele, caçador. É um figurão do mal. Vale 50 mil dólares. E cada um do bando dele vale pelo menos 10. Isso finalmente explica por que você vale 10. E o que vai acontecer quando o sol nascer, crioulo, é que 15 homens do meu irmão vão vir atrás da gente. Fala pra eles, turrão. Tem 15 homens do Joe esperando em Red Rock. Se não conseguíssemos matar John Rolfe e soltar a Daisy aqui, o trabalho deles era saquear a cidade, matar John Rolfe e soltar a Daisy lá. Agora, com o meu irmão morto, eu sou chefe do bando. Né, rapaziada? É isso aí, querida. Ah, é? E com isso eu tô te falando. Que você não fez nada ainda que não podemos perdoar. Então, vamos fazer um trato. Sem trato, Badia. Você vai deixar esse crioulo falar por você, Chris? Aguenta aí, Warren. Já que ela não tem nada pra oferecer, eu tô meio curioso pra ouvir o que ela tem a dizer. Me ajuda. Tá! Budona! Qual é o trato? Simples. Pega a sua arma e mata esse crioulo. Daí a gente fica numa boa pelos próximos 2 dias. Quando a neve baixar, a gente vai pro México e você vai pra Red Rock pendurar aquela estrela no peito. Ô, Pete! Quanto a gente pode dar pra ele? Bom, podemos dar um marco pra ele. O nome verdadeiro do Bob é Marco Mexicano. Ele vale 12 mil dólares. Esse aí é o Marco Mexicano? Exatamente. Ai, que merda. Agora que eu estourei a cabeça dele, o Marco não vale mais nada. Porém, se eu morrer nos próximos dias, o que é bem provável, pode ficar comigo. Sou conhecido como inglês Pete Hickox. Tenho uma recompensa no valor de 15 mil dólares pela minha cabeça. Tudo seu, Chris. Pode continuar falando, Pete. E vai falar até morrer. Joe Gage, quem é você? Douglas Turrão. Já ouviu falar? É, eu já ouvi falar do Douglas Turrão. Ele vale 10 mil, igual a Daisy. E eu me pergunto, por que então que eu não mato vocês tudo e pego a grana? Ah, você pode matar a gente, mas nunca vai gastar um centavo da recompensa. Você não vai sair dessa montanha vivo. Porque quando a neve baixar, o resto do bando do George, que tá lá inteirinho esperando em Red Rock, vai vir pra cá. Então, vamos dizer que mate todos. Se você realmente quiser a grana da recompensa pelo bando Domingue, vai ter que levar todos os corpos pra Red Rock. Isso não vai ser tão fácil. Porque eu duvido que possa guiar 4 cavalos. E vai ficar muito pesado pra 2 cavalos. E isso quer dizer que você vai ter que guiar 4 cavalos pra Red Rock. E com a neve alta depois de toda essa nevasca, você não vai conseguir de jeito nenhum chegar com mais de 1 corpo por cavalo. Então será você guiando um grupo de 4 cavalos até Red Rock. E com todos esses cavalos nessa neve toda e você sozinho. Sabe o que vai acontecer, caipira? Vai dar bem de cara com o bando Domingue. E fala aí, turrão, quantos são? 15 matadores. E quando esses 15 matadores cruzarem com a tua fuça, com todos os nossos corpos, não vão só matar você e esse crioulo. Eles vão voltar pra Red Rock e matar cada filha da puta daquela cidade.
Você é mesmo o xerife de Red Rock? Quer mesmo salvar a cidade? Então atira nesse crioulo e mata de uma vez! Ai, meu Deus do céu! Ah! Você acredita em Deus agora, não é, Abadia? Ótimo, porque você já vai conhecer ele. Alguém mais aí quer fazer um trato? Ah! O trato ainda está de pé, Chris. Ainda não fez nada que não podemos perdoar. O problema é esse crioulo. Você mata ele, pega o meu corpo, sai pela neve com a Daisy. Ah! Ah! Então, você estava dizendo da gente ficar aqui, quietinho e sossegado, pelos próximos 2 dias. Quando a neve baixar, você sai daqui, encontra seu bando e vai direto para o México. O acordo é esse, certo? É. E eu levo o Oswaldo e o Joe Gage. É. O Joe vale 50 mil. E o corpo dele? Você não pode fazer um trato com essa vagabunda maldita. Quem falou que eu vou fazer um trato? A gente só tá conversando. Calma aí. Me fale o corpo do Joe e os 50 mil. Tá querendo demais. Nada feito. Vamos levar o corpo do Joe de volta. Ele tem filhos. Então eu mato o Warren e a gente fica amigo. É. Nada feito, tribo Fu. Chris! Vai cometer o maior erro da sua vida! Deus homem vai chegar daqui a 2 dias e vai cortar o seu saco fora! E não vai sobrar uma casa sem queimar naquela cidade de merda! Acho que agora é a hora que eu deveria ficar assustado, né? Se tivesse miolos, você ficaria! Olha... Tem um problema, Daisy. Pra eu poder ter medo das suas ameaças, eu tinha que acreditar nesses 15 homens do bando esperando lá em Red Rock. E posso dizer uma coisa? Eu não acredito. Agora, o que eu acredito é que Joe Gage, ou Douglas Turrão, ou seja lá qual for a porra do nome daquele safado, envenenou o café. E você viu ele fazer isso. E você me viu encher a xícara e não falou merda nenhuma. E eu acredito que você é o que sempre foi. Uma puta mentirosa, capaz de fazer qualquer coisa para evitar a forca em Red Rock. Inclusive, inventar mais 15 homens do seu bando sempre que for preciso. E... eu acredito que falando do que sobrou do bando, do Jody, do Mangry Daisy, eu tô olhando para todos, bem aqui, bem agora,
caídos bem na merda desse chão. Tem toda a razão. Você vai morrer nessa montanha, Chris. O meu irmão tem um exército de homens... Papo pra boi dormir! Meu pai tinha um exército. Ele tinha um exército de renegados lutando por uma causa perdida. Meu pai conseguiu juntar 400 homens depois da guerra com nada além de respeito ao comando dele. Seu irmão era só um bandido que tinha um bando de assassinos. Eu não tô me sentindo bem. Ah, merda. Você ainda tá vivo, Branquelo? Mannix! O rapaz! Levanta! Se não estiver morto aí no chão, levanta agora mesmo! Acorda aí, seu branquelo! Eu ainda não morri, seu crioulo safado. Chris Mannix, eu acho que subestimei você. Agora a gente chega na parte da história em que eu explodo a porra da sua cabeça velha. Não, não, não atira nela. Não é pra atirar, por quê? John Ruth. Olha, John Ruth foi um desgraçado malvado. Mas a última coisa que esse desgraçado fez antes de morrer foi salvar a sua vida. A gente vai morrer, Branquelo. Não podemos fazer nada com isso. Mas tem uma coisa que a gente pode fazer. E é o jeito de matar essa vadia. É, um tiro seria bom demais pra ela. John Ruth não ia atirar nela em nenhum momento no caminho. John Ruth era o carrasco. E quando o carrasco te pega, você não morre com um tiro. Quando o carrasco te pega, é forca. Só precisa enforcar os desgraçados. Uhum. Mas os desgraçados precisam ser enforcados. Como primeira e última condenação, como xerife de Red Rock, eu condeno você, Dormegill, a ser enforcada até morrer! Aguenta firme, Daisy. O que foi? Ha ha ha!
Foi uma bela dança. Foi bonita demais. Merda! Eu posso ver a carta do Lincoln. Prezado Marquês, espero que esta carta encontre você com saúde e de pé. Eu estou indo bem, apesar de precisar de um dia mais longo. Tenho muita coisa para fazer. É o momento de mudar aos poucos, mas com firmeza. E são homens como você que farão a diferença. Seu sucesso militar é uma vitória, não apenas para você, mas também para sua raça. Eu sinto orgulho toda vez que tenho notícias suas. Ainda temos um longo caminho à frente, mas lado a lado, sei que chegaremos lá. Eu só quero que saiba que, nos meus pensamentos, eu torço para que nossos caminhos se cruzem no futuro. Até lá, eu me considero seu amigo. A velha Mary Todd está me chamando, então acho que é hora de me deitar. Com respeito, Abraham Lincoln. A velha Mary Todd foi um belo toque. É. Obrigado. Listen, all you people. Try and understand. Versão brasileira, Unidade. You may be a soldier, woman, child or man, but there won't be many coming home. No, there won't be many coming home. Oh, there won't be many, maybe 10 out of 20, but there won't be many coming home. Now the old folks will remember on that dark and dismal day how their hearts were choked with pride as their children marched away. Now the glory is all gone, they are left alone, and there won't be many. Many coming home.
real closely at the soldier coming at you through the haze. He may be the younger brother who ran away. And before you kill another, listen to what I say. Oh,